A Sura da Mesa Provida. Em nome de Alá, o Misericordioso, o Misericordiador. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Ó vós que credes, sede fiéis aos compromissos. É-vos lícito o animal dos rebanhos, exceto o que se recita para vós, e não torneis lícita a caça enquanto estáis hurum. Por certo, Alá decide o que deseja. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. Ó vós que credes, não profaneis os ritos de Alá, nem o mês sagrado, nem os animais em oferenda, nem as guirlandas. E não importuneis os que se estão dirigindo à casa sagrada, buscando o favor de seu Senhor e agrado. E quando não mais estiverdes hurum, caçai, e que o ódio para com o povo, por haver-vos afastado da mesquita sagrada, não vos induza a agredir. E ajudai-vos mutuamente na bondade e na piedade, e não vos ajudeis no pecado e na agressão. E temei Alá, por certo Alá é veemente na punição. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. É-vos proibido o animal encontrado morto, e o sangue e a carne de porco, e o que é imolado com invocação de outro nome que o de Alá, e o animal estrangulado, e o que é morto por espancamento e por queda e por chifradas, e o que a fera devora parcialmente, exceto se o imolais, e o que é imolado sobre as pedras levantadas em nome dos ídolos, é-vos proibido que adivinheis o destino por meio de varinhas da sorte. Isso é perversidade. Hoje os que renegam a fé se desesperam de aniquilar vossa religião. Então, não os receeis e receiai-me. Hoje eu inteirei vossa religião para vós e completei minha graça para convosco e agradei-me do Islão como religião para vós. Então, quem é impelido pela fome a alimentar-se do que é proibido, sem intuito de pecar, por certo, Alá é perdoador, misericordiador.
يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Perguntam-te, Muhammad, o que lhe és lícito? Dize, são-vos lícitas as coisas benignas e a presa dos animais, caçadores adestrados, que ensinastes conforme Alá vos ensinou. Então comei do que para vós eles retêm, e mencionai sobre isso o nome de Alá, e temei Alá, por certo Alá é destro no ajuste de contas. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Hoje são-vos lícitas as coisas benignas, e o alimento daqueles aos quais fora concedido o livro é-vos lícito, e vosso alimento lhes é lícito. E vos é lícito esposardes as castas entre as crentes, e as castas entre aqueles aos quais fora concedido o livro antes de vós, quando lhes concederdes seus prêmios, mas, sendo castos, não adúlteros, e não as tomando jamais por amantes. E quem renega a fé com efeito, anular-se-ão suas obras, estará na derradeira vida entre os perdedores. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Ó vós que credes, quando vos levantardes para a oração, lavai as faces e as mãos até os cotovelos, e com as mãos molhadas, roçai as cabeças e lavai os pés até os tornozelos. E se estáis junub, purificai-vos. E se estáis enfermos ou em viagem, ou se um de vós chega de onde se fazem as necessidades, ou se haveis tocado as mulheres e não encontrais água, dirigi-vos a uma superfície pura, tocai-a com as mãos e roçai as faces e os braços à guisa de ablução. Alá não deseja fazer-vos constrangimento algum, mas deseja purificar-vos e completar sua graça para convosco, para serdes agradecidos. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله
إن الله عليم بذات الصدور. E lembrai-vos da graça de Alá para convosco e de sua aliança que firmou convosco quando dissestes: ouvimos e obedecemos, e temei a Alá. Por certo, Alá, do íntimo dos peitos, é onisciente. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Ó vós que credes, sede constantes em servir a Alá, sendo testemunhas com equanimidade, e que o ódio para com um povo não vos induza a não serdes justos. Sede justos, isso está mais próximo da piedade, e temei Alá, por certo Alá do que fazeis é conhecedor. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر عظيم. Alá promete aos que creem e fazem as boas obras que terão perdão e magnífico prêmio. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. E os que renegam a fé e desmentem nossos sinais, esses são os companheiros do inferno. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ هم قوم أن يبسطوا إليكم أيديهم فكف أيديهم عنكم واتقوا الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Ó vós que credes, lembrai-vos da graça de Alá para convosco, quando um grupo intentou estender as mãos contra vós, e ele lhe deteve as mãos afastando-as de vós. E temei a Alá, e que os crentes então confiem em Alá. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. E com efeito, Alá firmou aliança com os filhos de Israel, e enviamos dentre eles 12 próceres. E Alá disse: por certo, estou convosco. Em verdade, se cumpris a oração e concedeis a zaká, e credes em meus mensageiros e os amparais, e emprestais bom empréstimo a Alá, remir-vos-ei as más obras e far-vos-ei entrar em jardins abaixo dos quais correm rios. E quem de vós renega a fé depois disso, com efeito, descaminhar-se-á do caminho certo. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Então, por haverem desfeito sua aliança, nós amaldiçoamo-los e tornamo-lhes duros os corações. Alteram o sentido das palavras do livro e esquecem parte do que lhes fora lembrado. E tu, Muhammad, não cessarás de descobrir traição da parte deles
exceto de poucos. Então, indulta-os e tolera-os. Por certo, Alá ama os benfeitores. ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. E com os que disseram, somos cristãos, firmamos também aliança, mas eles esqueceram parte do que lhes fora lembrado. Então suscitamos entre eles a inimizade e aversão até o dia da ressurreição, e Alá informá-los-á do que engenhavam. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Ó seguidores do livro, com efeito nosso mensageiro chegou-vos para tornar evidente para vós muito do que havíeis escondido do livro e para abrir mão de muito disso. Com efeito chegou-vos de Alá uma luz e evidente livro. يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. Alá guia com ele os que seguem seu agrado aos caminhos da paz e fá-los sair com sua permissão das trevas para a luz e guia-os a uma senda reta. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Com efeito, são renegadores da fé os que dizem, por certo Alá é o Messias, filho de Maria. Dize Muhammad, então quem poderia impedir algo de Alá se ele desejasse aniquilar o Messias, filho de Maria, e sua mãe, e aos que estão na terra, a todos juntos? E de Alá é a soberania dos céus e da terra, e do que há entre ambos. Ele cria o que quer. E Alá, sobre todas as coisas, é onipotente. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير. E os judeus e os cristãos dizem, somos os filhos de Alá e seus bem-amados. Dize, então por que ele vos castiga por vossos delitos? Ao contrário, sois seres humanos dentre os demais que ele criou. Ele perdoa quem quer e castiga a quem quer. E de Alá é a soberania dos céus e da terra e do que há entre ambos. E a ele será o destino. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير
فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. Ó seguidores do livro, com efeito, nosso mensageiro chegou-vos para tornar evidente para vós a verdade, após o interregno de mensageiros, para que não digais: não nos chegou ao alvissareiro nem admoestador. Então, de fato, chegou-vos um alvissareiro e admoestador, e Alá sobre todas as coisas é onipotente. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. E lembra-lhes, Muhammad, de quando Moisés disse a seu povo: ó meu povo, lembrai-vos da graça de Alá para convosco, quando fez entre vós profetas e vos fez reis e concedeu-vos o que não concedera a nenhum dos mundos. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Ó meu povo, entrai na terra sagrada que Alá vos prescreveu e não volteis atrás. Tornar-vos-ieis, pois, perdedores. قالوا يا موسى إن فيها قوما جبارين وإنا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإن يخرجوا منها فإنا داخلون. Eles disseram: ó Moisés, por certo há nela um povo gigante, e por certo não entraremos nela até que dela saiam. E se dela saírem, por certo, nela entraremos. قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. Dois homens, dos que temiam Alá, aos quais Alá agraciara, disseram: entrai pela porta, sobressaltando-os. Então, quando entrardes por ela, por certo, sereis vencedores. E em Alá, então, confiai, se sois crentes. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Eles disseram: ó Moisés, jamais entraremos nela enquanto nela permanecerem. Vai então tu e teu Senhor e combatei. Por certo, nós aqui ficaremos assentados. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. Ele disse: Senhor meu, por certo, não tenho poder senão sobre mim mesmo e sobre meu irmão. Então, separa-nos do povo perverso. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. Alá disse: então, por certo, ela lhes será proibida por 40 anos, errando eles na terra. Então não te aflijas com o povo perverso. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. E recita Muhammad para eles com a verdade
a história dos 2 filhos de Adão, quando fizeram ambos oferenda a Alá, e foi aceita a de um deles e não foi aceita a do outro. Disse este: certamente matar-te-ei. Disse aquele: Alá aceita apenas a oferenda dos piedosos. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Em verdade, se me estendes a mão para matar-me, não te estarei estendendo a mão para matar-te. Por certo, eu temo Alá, o Senhor dos mundos. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. Por certo, eu desejo que tu incorras em meu pecado e em teu pecado, então serás dos companheiros do fogo, e essa é a recompensa dos injustos. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. E sua alma induziu-o a matar o irmão, e matou-o então, tornou-se dos perdedores. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. E Alá enviou um corvo que se pôs a escavar a terra para fazê-lo ver como acobertar o cadáver de seu irmão. Disse ele: ai de mim! Sou incapaz de ser como este corvo e acobertar o cadáver de meu irmão? Então tornou-se dos arrependidos. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. Por causa disso, prescrevemos aos filhos de Israel que quem mata uma pessoa sem que esta haja matado outra ou semeado corrupção na terra, será como se matasse todos os homens. E quem lhe dá a vida será como se desse a vida a todos os homens. E com efeito, nossos mensageiros chegaram-lhes com as evidências. Em seguida, por certo, muitos deles, depois disso, continuaram entregues a excessos na terra. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. A recompensa dos que fazem guerra a Alá e a seu mensageiro e se esforçam em semear a corrupção na terra não é senão serem mortos ou serem crucificados ou terem cortadas as mãos e os pés de lados opostos ou serem banidos da terra. Isso lhes é ignomínia na vida terrena e na derradeira vida. Terão formidável castigo. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم. Exceto os que se voltam arrependidos antes que deles vos aposseis. Então, sabei que Alá é perdoador, misericordiador. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة
وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. Ó vós que credes, temei Alá e buscai os meios de chegar a ele, e lutai em seu caminho, na esperança de serdes bem-aventurados. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. Por certo, os que renegam a fé, se tivessem tudo o que há na terra e mais outro tanto, para com isso se resgatarem do castigo do dia da ressurreição, nada disso lhes seria aceito, e terão doloroso castigo. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. Eles desejarão sair do fogo, e dele não sairão, e terão permanente castigo. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. E ao ladrão e à ladra, cortai-lhes a ambos a mão, como castigo do que cometeram e como exemplar tormento de Alá. E Alá é todo-poderoso, sábio. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه إن الله غفور رحيم. E quem se volta arrependido depois de sua injustiça, se emenda, por certo Alá se voltará para ele remindo-o. Por certo Alá é perdoador, misericordiador. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير. Não sabes que de Alá é a soberania dos céus e da terra? Ele castiga quem quer e perdoa quem quer. E Alá sobre todas as coisas é onipotente. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم. Ó mensageiro, não te entristeçam aqueles que se apressam para a renegação da fé, dentre os que dizem com as próprias bocas, cremos, enquanto os próprios corações não creem. E dentre os que praticam o judaísmo, aos que sempre dão ouvidos às mentiras e sempre dão ouvidos a outra coletividade que não te chegou. Eles alteram o sentido das palavras. Dizem, se isso vos é concedido, aceitai-o. E se não vos é concedido, precatai-vos de aceitá-lo. E para aquele a quem Alá deseja sua aprovação, nada lhe poderás fazer para protegê-lo de Alá. Esses são aqueles cujos corações Alá não deseja purificar. Terão na vida terrena ignomínia e terão na derradeira vida formidável castigo. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط
إن الله يحب المقسطين. Eles dão sempre ouvidos às mentiras e sempre devoram o ganho ilícito. Então, se chegam a ti, julga entre eles ou lhes dá de ombros. E se lhes dás de ombros, em nada eles poderão prejudicar-te. E se julgas, julga entre eles com equanimidade. Por certo, Alá ama os equânimes. وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين. Mas como eles te tomam por árbitro, enquanto tem a Torá, em que há o julgamento de Alá? Em seguida, depois disso, voltam as costas. E esses não são os crentes. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Por certo, fizemos descer a Torá, nela a orientação e luz. Com ela os profetas que se islamizaram julgavam os que praticavam o judaísmo, e assim também os rabis e os sacerdotes, porque custodiavam o livro de Alá e eram testemunhas dele. Então não receeis os homens e receai-me, e não vendais meus sinais por ínfimo preço. E quem não julga conforme o que Alá fez descer, esses são os renegadores da fé. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. E nela prescrevemos-lhes que se pague a vida pela vida, e o olho pelo olho, e o nariz pelo nariz, e a orelha pela orelha, e o dente pelo dente, e também para as feridas o talhão. Então a quem por caridade o dispensa, isso lhe servirá de expiação. E quem não julga conforme o que Alá fez descer, esses são os injustos. وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. E na pegada daqueles fizemos seguir a Jesus, filho de Maria, para confirmar a Torá que havia antes dele, e concederamo-lhe o Evangelho. Nele, a orientação e luz e confirmação da Torá, que havia antes dele, e orientação e exortação para os piedosos. وَلْيَحْكُمْ أَهْلُ الْإِنْجِيلِ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فِيهِ وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. E que os seguidores do Evangelho julguem conforme o que Alá fez descer nele, e quem não julga conforme o que Alá fez descer, esses são os perversos. وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ فَاحْكُم بَيْنَهُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. E para ti, Muhammad, fizemos descer o livro com a verdade, para confirmar os livros que havia antes dele e para prevalecer sobre eles. Então julga entre eles conforme o que Alá fez descer, e não siga suas paixões, desviando-te do que te chegou da verdade. Para cada um de vós, fizemos uma legislação e um plano, e se Alá quisesse, haveria feito de vós uma única comunidade, mas não o fez para pôr-vos à prova com o que vos concedeu. Então, emulai-vos pelas boas ações. Alá será o retorno de todos vós, e Ele vos informará daquilo de que discrepáveis. وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وَإِنَّ كَثِيرًا مِنَ النَّاسِ لَفَاسِقُونَ. E que julgues entre eles conforme o que Alá fez descer, e não siga suas paixões, e precata-te de que eles te desviem de algo do que Alá fez descer para ti. Então se voltam as costas, sabe que Alá deseja que sejam alcançados por alguns de seus delitos. E por certo, muitos dos humanos são perversos. أَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Buscam então o julgamento dos tempos da ignorância? E quem melhor que Alá em julgamento para um povo que se convence da verdade? يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. Ó vós que credes, não tomeis por aliados os judeus e os cristãos. Eles são aliados uns aos outros, e quem de vós se alia a eles será deles. Por certo, Alá não guia o povo injusto. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. Então tu vês aqueles em cujos corações há enfermidade se apressarem para eles dizendo: receamos nos alcance um revés. Quiçá, pois Alá faça chegar a vitória ou uma ordem de sua parte, então tornar-se-ão arrependidos daquilo que guardaram segredo em suas almas. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين. E os que creem dirão: são estes os que juraram por Alá com seus mais solenes juramentos estar convosco? Mas anular-se-ão suas obras e eles se tornarão perdedores. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين
أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. Ó vós que credes, quem de vós apóstata de sua religião, Alá fará chegar em seu lugar um povo que ele amará e que o amará, e que será humilde com os crentes, poderoso com os renegadores da fé. Lutará no caminho de Alá e não temerá a repreensão de quem quer que seja. Esse é o favor de Alá, que ele concede a quem quer, e Alá é munificente, onisciente. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. Vossos aliados são apenas Alá e seu mensageiro, e os que creem, aqueles que cumprem a oração e concedem a zaká enquanto se curvam diante de Alá. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. E quem se alia a Alá e a seu mensageiro e aos que creem, triunfará por certo, o partido de Alá é o vencedor. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Ó vós que credes, não tomeis por aliados os que tomam vossa religião por objeto de zombaria e diversão, dentre aqueles aos quais fora concedido o livro antes de vós, nem os renegadores da fé, e temei Alá, se sois crentes. وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ. E quando chamais à oração, tomam-na por objeto de zombaria e diversão, isto porque são um povo que não razoa. قُلْ يَا أَهْلَ الْكِتَابِ هَلْ تَنْقِمُونَ مِنَّا إِلَّا أَنْ آمَنَّا بِاللَّهِ وَمَا أُنْزِلَ إِلَيْنَا وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلُ وَأَنَّ أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ. Dize Muhammad: ó seguidores do livro, vós nos censurais apenas por crermos em Alá e no que foi descido para nós e no que fora descido antes? Mas a maioria de vós é perversa. قُلْ هَلْ أُنَبِّئُكُمْ بِشَرٍّ مِّن ذَلِكَ مَثُوبَةً عِندَ اللَّهِ مَن لَّعَنَهُ اللَّهُ وَغَضِبَ عَلَيْهِ وَجَعَلَ مِنْهُمُ الْقِرَدَةَ وَالْخَنَازِيرَ وَعَبَدَ الطَّاغُوتَ أُولَٰئِكَ شَرٌّ مَّكَانًا وَأَضَلُّ عَن سَوَاءِ السَّبِيلِ. Dize: informar-vos-ei do que é pior que isso como retribuição junto de Alá? Os que Alá amaldiçoou e contra quem se irou, e de quem fez símios e porcos, e os que adoram Al-Tahut, esses estão em pior situação e mais descaminhado do caminho certo. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. E quando vos chegam, dizem: cremos, enquanto com efeito entram com renegação da fé e com efeito com ela saem. E Alá é bem sabedor do que ocultam. وَتَرَى كَثِيرًا مِّنْهُمْ يُسَارِعُونَ فِي الْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. E tu vês muitos deles se apressarem para o pecado e para a agressão e para a devoração do ganho ilícito, que execrável em verdade o que fazem.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا Que os يصنعون. rabis e os sacerdotes o houvessem coibido do dito pecaminoso e da devoração do ganho ilícito, que execrável em verdade o que engenham. وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. E os judeus dizem: a mão de Alá está atada, que suas mãos fiquem atadas e que sejam eles amaldiçoados pelo que dizem. Ao contrário, suas mãos estão estendidas. Ele despende em seus dons como quer. E em verdade, o que de teu Senhor foi descido para ti, acrescenta a muitos deles transgressão e renegação da fé. E lançamos entre eles a inimizade e a aversão até o dia da ressurreição. Cada vez que acendem um fogo para a guerra, Alá apaga-o. E eles esforçam-se em semear a corrupção na terra, e Alá não ama os corruptores. ولو أن أهل الكتاب آمنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. E se os seguidores do livro crescem e fossem piedosos, certamente remir-lhe-íamos as más obras e fá-los-íamos entrar em jardins da delícia. ولو أنهم أقاموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. E se houvessem observado a Torá e o Evangelho, e o que de seu Senhor fora descido para eles, haveriam desfrutado os bens acima deles e debaixo de seus pés. Entre eles há uma comunidade moderada, mas que vil o que muitos deles fazem. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. Ó mensageiro, transmite o que foi descido de teu Senhor para ti. E se não o fazes, não haverás transmitido sua mensagem. E Alá te protegerá dos homens. Por certo, Alá não guia o povo renegador da fé. قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. Dizem, ó seguidores do livro, não estáis fundados sobre nada, até que observeis a Torá e o Evangelho e o que de vosso Senhor fora descido para vós. E em verdade, o que de teu Senhor foi descido para ti, acrescenta a muitos deles
transgressão e renegação da fé. Então não te aflijas como povo renegador da fé. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Por certo, os que creem e os que praticam o judaísmo, e os sabeus e os cristãos, aqueles dentre eles que creem em Alá e no derradeiro dia e fazem o bem, por eles nada haverá que temer e eles não se entristecerão. لقد أخذنا ميثاق بني إسرائيل وأرسلنا إليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. Com efeito, firmamos a aliança com os filhos de Israel e lhes enviamos mensageiros. Mas cada vez que um mensageiro lhes chegava com aquilo pelo que suas almas não se apaixonavam, eles a um grupo desmentiam e a um grupo matavam. وحسبوا ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون. E eles supunham que não haveria sanção, então encegueceram e ensurdeceram. Em seguida, Alá voltou-se para eles, remindo-os. Depois, muitos deles encegueceram e ensurdeceram. E Alá do que fazem é onividente. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Com efeito, são renegadores da fé os que dizem: por certo, Alá é o Messias, filho de Maria. E o Messias diz: ó filhos de Israel, adorai Alá, meu Senhor e vosso Senhor. Por certo, a quem associa outras divindades a Alá com efeito, Alá proíbe-lhe o paraíso e sua morada é o fogo. E não há para os injustos socorredores. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Com efeito, são renegadores da fé os que dizem: por certo, Alá é o terceiro de três, e não há Deus senão um Deus único. E se não se abstiverem do que dizem, em verdade, doloroso castigo tocará os que entre eles renegam a fé. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. Então não se voltam arrependidos para Alá e lhe imploram perdão? E Alá é perdoador, misericordiador. ما المسيح ابن مريم إلا رسول قد خلت من قبله الرسل وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. O Messias, filho de Maria, não é senão um mensageiro. Antes dele, com efeito, os outros mensageiros passaram, e sua mãe era veracíssima. Ambos comiam alimentos como os demais. Olha como tornamos evidentes para eles os sinais. Em seguida,
Olha como se distanciam destes. قل أتعبدون من دون الله ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم. Adorais em vez de Alá a quem não possui para vós prejuízo nem benefício? E Alá é o oniovinte, o onisciente. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. Dize, ó seguidores do livro, não vos excedais inveridicamente em vossa religião, e não sigais as paixões de um povo que com efeito se descaminhou antes e descaminhou a muitos, e se tem descaminhado do caminho certo. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Os que renegaram a fé dentre os filhos de Israel foram amaldiçoados pela boca de Davi e de Jesus, filho de Maria. Isso porque desobedeceram e cometiam agressão. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Eles não coibiam uns aos outros de nenhum ato reprovável que cometiam. Que execrável em verdade o que faziam. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. Tu vês a muitos deles se aliarem aos que renegam a fé. Que execrável em verdade o que suas almas antecipam para eles. A cólera de Alá é sobre eles, e no castigo serão eternos. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما أنزل إليه ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. E se houvessem crido em Alá e no profeta e no que foi descido para ele, não os haveriam tomado por aliados, mas muitos deles são perversos. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. Em verdade, encontrarás dentre os homens que os judeus e os idólatras são os mais violentos inimigos dos crentes. E em verdade, encontrarás que os mais próximos aos crentes em afeição são os que dizem, somos cristãos. Isso porque há dentre eles clérigos e monges, e porque não se ensoberbecem. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يَقُولُونَ رَبَّنَا آمَنَّا فَاكْتُبْنَا مَعَ الشَّاهِدِينَ. E quando ouvem o que foi descido para o mensageiro, tu vês seus olhos se marejarem de lágrimas, pelo que reconhecem da verdade. Dizem, Senhor nosso, cremos. Então, inscreve-nos entre as testemunhas da verdade. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق
ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم E الصالحين. por que razão não creríamos em Alá e na verdade que nos chegou, enquanto aspiramos a que nosso Senhor nos faça entrar no paraíso com o povo íntegro? فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. Então, pelo que disseram, Alá retribuiu-lhes jardins, abaixo dos quais correm rios. Nesses serão eternos, e essa é a recompensa dos benfeitores. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. E os que renegam a fé e desmentem nossos sinais, esses são os companheiros do inferno. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ó vós que credes, não proibais as coisas benignas que Alá vos tornou lícitas, e não cometais agressão. Por certo, Alá não ama os agressores. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. E comei daquilo que Alá vos deu por sustento, enquanto lícito e benigno, e temei Alá, em quem sois crentes. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. Alá não vos culpa pela frivolidade em vossos juramentos, mas vos culpa pelos juramentos intencionais não cumpridos. Então, sua expiação é alimentar 10 necessitados no meio termo com que alimentais vossas famílias, ou vesti-los ou alforriar um escravo. E quem não encontra recursos deve jejuar 3 dias. Essa é a expiação de vossos juramentos quando perjurardes, e custodiai vossos juramentos. Assim Alá torna evidentes para vós seus sinais para serdes agradecidos. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ó vós que credes, o vinho e o jogo de azar e as pedras levantadas, com o nome dos ídolos, e as varinhas da sorte não são senão abominação, ações de Satã. Então evitai-as na esperança de serdes bem-aventurados. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Satã deseja apenas semear a inimizade e a aversão entre vós, por meio do vinho e do jogo de azar, e afastar-vos da lembrança de Alá e da oração. Então, abster-vos-eis disso? وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا
فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين. E obedecei a Alá e obedecei ao mensageiro, e precatai-vos. Então, se voltais as costas, sabei que impende apenas a nosso mensageiro a evidente transmissão da mensagem. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. Não há culpa sobre aqueles que creem e fazem as boas obras por aquilo de que se alimentaram anteriormente, desde que se guardem do proibido e creiam nisso e façam as boas obras. Depois continuem a guardar-se e a crer. Em seguida, se guardem e bem façam. E Alá ama os benfeitores. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Ó vós que credes, em verdade, Alá pôr-vos-á à prova com a proibição de alguma caça que vossas mãos e vossas lanças puderem alcançar, a fim de que Alá saiba quem de vós o teme, embora seja ele invisível. Então, quem depois disso comete agressão, terá doloroso castigo. يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. Ó vós que credes, não mateis a caça enquanto estáis hurum, e a quem de vós a mata intencionalmente, impender-lhe-á compensação em rebanhos, igual ao que matou, julgada por 2 homens justos dos vossos, em oferenda destinada a Al-Kaaba, ou expiação, alimentar necessitados, ou equivalente a isso, em jejum, para experimentar a nefasta consequência de sua conduta. Alá indulta o que já se consumou, e quem reincide, Alá dele se vingará, e Alá é todo-poderoso, possuidor de vindita. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. É-vos lícita a pesca do mar e seu alimento, como proveito para vós e para os viandantes. E vos é proibida a caça da terra, enquanto permaneceis hurum, e temei Alá, a quem sereis reunidos. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Alá fez da Al-Kaaba a casa sagrada, arrimo para os homens e assim também o mês sagrado e os animais em oferenda e as guirlandas. Isso para que saibais que Alá sabe o que há nos céus e o que há na terra, e que Alá de todas as coisas é onisciente. اعلموا
الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. Sabei que Alá é veemente na punição e que Alá é perdoador, misericordiador. ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. Não impende ao mensageiro senão a transmissão da mensagem, e Alá sabe o que mostrais e o que ocultais. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Dize, Muhammad, não se igualam o maligno e o benigno, ainda que te admire a abundância do maligno. Então temei Alá, ó dotados de discernimento, na esperança de serdes bem-aventurados. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. Ó vós que credes, não pergunteis por coisas que, se vos fossem divulgadas, vos afligiriam, e se perguntardes por elas, enquanto o Alcorão estiver sendo descido, ser-vos-ão divulgadas. Alá vô-lo indultará, e Alá é perdoador, clemente. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. Com efeito, um povo antes de vós perguntou por elas. Em seguida, tornaram-se renegadores delas. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون. Alá não fez determinação alguma de Bahira, nem de Sa'iba, nem de Wasila, nem de Hamin. Mas os que renegam a fé forjam mentiras acerca de Alá, e a maioria deles não razoa. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول قالوا حسبنا ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعلمون شيئا ولا يهتدون. E quando se lhes diz, vinde ao que Alá fez descer e ao mensageiro, dizem, basta-nos aquilo em que encontramos nossos pais. E bastar-lhes-ia, ainda que seus pais nada soubessem e não fossem guiados. يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون. Ó vós que credes, cuidai de vós mesmos, não vos prejudicará quem se descaminha quando sois guiados. Alá será vosso retorno de todos vós, e ele vos informará do que fazíeis. يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين. Ó vós que credes,
Quando a morte se apresentar a um de vós, que haja, ao testar, o testemunho de 2 homens, justos dos vossos, ou de 2 outros que não dos vossos, se estáis percorrendo a terra e sois alcançados pela desgraça da morte. Retende-os a ambos após a oração, e eles jurarão por Alá, se duvidais deles, e dirão: não venderemos isso por preço algum, ainda que o beneficiado seja parente, nem ocultaremos o testemunho de Alá. Por certo, nesse caso, seríamos dos pecadores. فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين. Se descobre que ambos cometeram pecado de perjuro, então que os substituam 2 outros dentre os que foram prejudicados pelos primeiros e jurarão por Alá. Em verdade, nosso testemunho é mais justo que o deles, e não cometemos agressão. Por certo, nesse caso, seríamos dos injustos. ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين. Isso é mais adequado para que prestem testemunho autêntico ou temam que outros juramentos voltem a ser prestados após os seus. E temei Alá e ouvi, e Alá não guia o povo perverso. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب. Lembra-lhes, Muhammad, de que um dia Alá juntará os mensageiros, então dirá: o que vos foi respondido? Dirão: não temos ciência disso. Por certo, Tu és o profundo sabedor das coisas invisíveis. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Quando Alá dirá: ó Jesus, filho de Maria, lembra-te de minha graça para contigo e para com tua mãe, quando te amparei com o Espírito Sagrado. Falaste aos homens, quando ainda no berço e na maturidade. E quando te ensinei a Escritura e a sabedoria, e a Torá e o Evangelho. E quando criaste do barro a figura igual ao pássaro com minha permissão, e nela sopraste, e ela se tornou um pássaro com minha permissão. E curaste o cego de nascença e o leproso com minha permissão. E quando fizeste sair os mortos dos sepulcros com minha permissão, e quando detive os filhos de Israel, afastando-os de ti, quando lhes chegaste com as evidências, então disseram os que dentre eles renegaram a fé: isto não é senão evidente magia.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون. E quando inspirei aos discípulos, crede em mim e em meu mensageiro, disseram, cremos, e testemunha que somos muslimes. إذ قال الحواريون يا عيسى ابن مريم هل يستطيع ربك أن ينزل علينا مائدة من السماء قال اتقوا الله إن كنتم مؤمنين. Lembra-lhes de quando os discípulos disseram, ó Jesus, filho de Maria, teu Senhor poderá fazer-nos descer do céu uma mesa provida? Ele disse, temei Alá se sois crentes. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. Disseram, desejamos comer dela e que se nos tranquilizem os corações. E desejamos saber se tu, com efeito, nos disseste a verdade e desejamos ser testemunhas dela. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Jesus, filho de Maria, disse, ó Alá, Senhor nosso, faze-nos descer do céu uma mesa provida, que nos seja uma festa para os primeiros e os derradeiros de nós e um sinal de ti, e sustenta-nos, e tu és o melhor dos sustentadores. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. Alá disse, por certo, far-vo-la-ei descer. Então, a quem de vós renegar a fé, depois, por certo, castigá-lo-ei com castigo com que jamais castigarei a alguém dos mundos. وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. E lembra-lhes de quando Alá dirá, ó Jesus, filho de Maria, disseste tu aos homens, tomai-me e a minha mãe por dois deuses além de Alá? Ele dirá, glorificado sejas. Não me é admissível dizer o que me não é de direito. Se o houvesse dito com efeito, tu o haveria sabido. Tu sabes o que há em mim e não sei o que há em ti. Por certo, tu és o profundo sabedor das coisas invisíveis. ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء Não lhes disse senão o que me ordenaste. Adorai Alá, meu Senhor e vosso Senhor, e fui testemunha deles, enquanto permaneci entre eles. Então, quando findaste meus dias na terra, tu foste sobre eles o observante, e tu, de todas as coisas, és o testemunha. إن
تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. Se os castigas, por certo são teus servos, e se os perdoas, por certo tu és o Todo-Poderoso, o Sábio. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. Alá dirá: este é um dia em que beneficiará aos verídicos sua veracidade. Eles terão jardins, abaixo dos quais correm os rios. Nesses serão eternos para todo sempre. Alá se agradará deles, e eles se agradarão dele. Esse é o magnífico triunfo. لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير. De Alá é a soberania dos céus e da terra e o que há neles, e ele sobre todas as coisas é onipotente.